E mais uma vez os personagens de Jujutsu atuam como funcionários do INSS e aposentam outro idoso kkkkk. Mano, sem maldade, essa luta do Itadori com o Megumi foi da hora pra caramba. Muito legal ver a diversidade de Shikigamis que nosso Shadow Boy pode invocar, e a sagacidade e controle do meninão protagonista Itadori também. この程度で調子に乗るなよ、ヤキドマ。 意外と器用だよな。そう？